telefone, sua prima Angélica. Ah, de novo? Atende, filha. Ah, mãe, olha aqui, ela ficou famosa e nem me ligou. Agora fica me ligando, tá pensando que é o quê? Que povo famoso carente esse? Neste Natal, você vai ligar até pra quem nem lembra que existe. Compre um Oi Controle e ganhe R$1.200 de bônus pra falar por 2 anos com qualquer telefone, até de outra operadora. Atende, Angeleus, ela é sua prima, né? A Angelúcia também é, manda ligar pra ela. Oi Controle. Não ter um Oi ficou totalmente ultrapassado. Oi.